Bom, e vamos agora falar com a repórter Ana Paula Ergang, que tem as informações sobre um novo pedido do Procurador-Geral da República. Esse novo pedido que ele enviou para a abertura de um novo inquérito contra o presidente Michel Temer e o ex-assessor dele, Rodrigo Rocha Loures. Boa tarde, Ana Paula. Boa tarde, Érica. Boa tarde a todos. Rodrigo Janot quer que se apure a edição do decreto dos portos. De acordo com a Procuradoria-Geral da República, a medida teria beneficiado a empresa Rodrimar, que opera o Porto de Santos. Isso porque, em ligação telefônica, o ex-deputado Rocha Loures teria perguntado ao presidente Michel Temer quando que esse decreto seria editado. E o presidente respondeu que seria na outra semana. Logo depois, Rocha Loures ligou para um diretor da Rodrimar e informou a informação que o presidente tinha passado para ele. Esse decreto facilitou os investimentos privados nos portos. Érica. Obrigada, Ana Paula.